bendición, nos vamos, Oscar. A passar desse tipo. Na luz é bom da gente cantar. E segundo é, não vou pegar a nossa louva para o nosso espírito. Lhe aconta. E já, para cada confiança que está nascendo, e já a gente vê que o corpo de Deus está muito corrigido. A sombra não pode estar onde tem a chance de estar na gente. God gave me a prophetic word. Pastor says that you, he's talking to the guy, will go into your full destiny in the ministry after you start this family. Stop.